Olá, eu sou a Sofia Mota Jorge, tenho 18 anos e vivo em Passos de Ferreira, no distrito do Porto. Tive uma infância muito feliz. Cresci no seio de uma família que me ensinou os maiores e melhores valores que podem existir. Amor, amizade, humildade e sinceridade. Foram as bases essenciais para me tornar ambiciosa e ter garra para alcançar tudo aquilo a que me proponho. Já fui desportista profissional. Fui jogadora de voleibol durante muitos anos, conseguindo eu e a minha equipa sermos campeãs regionais e nacionais. O Porto é a segunda cidade e o quarto município mais populoso de Portugal. É a cidade conhecida mundialmente pelo seu vinho, o tão famoso vinho do Porto, pelas suas pontes e arquitetura contemporânea e antiga, pela qualidade da sua gastronomia e pelo seu centro histórico, que é classificado como Património Mundial da Unesco desde 1996. A cidade do Porto possui diversos espaços culturais de referência na região e a nível nacional. A Ribeira é um dos locais mais antigos e típicos da cidade do Porto. Por entre as suas ruas em calçada, podemos encontrar pequenos bares e restaurantes com gastronomia portuguesa clássica. Encontra-se aí uma bela vista para o Rio Douro, estando esta praça ladeada de coloridos edifícios, e pelo Palácio da Bolsa, um marco neoclássico e conhecido pelos seus interiores ornamentados. Realça também a Ponte Dom Luís, como uma grande referência para quem visita a cidade. Esta ponte liga as cidades do Porto e Vila Nova de Gaia, que estão separadas pelo Rio Douro. A Estação de São Bento, situada no centro histórico do Porto, afirmou-se como um dos principais monumentos da cidade, sendo especialmente célebre pelos seus painéis de azulejo, ilustrando a evolução dos transportes e situações da história e vida portuguesas. A Avenida dos Aliados é hoje um dos marcos da cidade, com vistas e construções de grande mérito. No Porto, destaca-se ainda o Museu de Arte Contemporânea, um dos mais visitados do país, onde estão expostas grandes obras de arte ao lado da flora típica da região do Norte de Portugal, no envolvente Parque de Serralves. Nos dias que correm, são em grande número os problemas ambientais no mundo, como a poluição do ar, rios, lagos, mares e oceanos, poluição do sol, queimadas, desmatamentos, entre outros. Apesar de já se estarem a ser tomadas medidas, o impacto da poluição plástica nos mares continua a aumentar. Os resultados do uso do plástico descartável podem ser vistos sempre que se vai a uma praia ou até na prática de mergulho em qualquer parte dos oceanos. Os resíduos de plástico estão a poluir cada vez mais os mares. E de acordo com uma estimativa, até 2050 os oceanos poderão conter por peso mais plástico do que peixe. A maneira mais eficaz de resolver o problema é evitar que mais plástico entre no oceano. Os artigos descartáveis de plástico são o maior grupo único de resíduos encontrados nas margens do mar. Produtos como talheres de plástico, garrafas de bebida, beatas de cigarro ou cotonetes representam quase metade de todo o lixo marinho. Tendo em conta que se está a mostrar quase incapacitante acabar com este grande problema mundial, seria bom se fosse viável a implementação de uma máquina de limpeza de plástico dos nossos mares, podendo assim fazer-se a recolha de todo o plástico e lixo existente. Reutilizar-se-ia todo o plástico para necessidades do nosso dia-a-dia, como para embalagens, roupa, sapatos e bijutaria. Ser a Miss Queen Portugal e Miss Earth 2019 seria para mim dar a cara e voz por causas humanistas, causas pelas quais tenho lutado diariamente. Seria ter a oportunidade para defender e lutar por um Portugal melhor. Sou a Sofia e represento o Distrito do Porto. Eu sou Beleza pelo Bem.